A ocupação do prédio da reitoria da Unicamp já dura 5 dias. Mesmo depois de uma reunião ontem à noite, em que a universidade se comprometeu a adotar medidas como poda de árvores e melhoria na iluminação, não houve acordo. Uma nova assembleia está prevista para os próximos dias. A ocupação da reitoria continua nesta terça-feira. Os estudantes passaram a tarde dentro do prédio e não quiseram falar com a imprensa. Faixas informando sobre o movimento estão do lado de fora. Portas e janelas permanecem fechadas. A movimentação durante o dia foi pequena. Os estudantes devem apresentar nos próximos dias contrapropostas às ofertas feitas pela Unicamp. Por meio de nota, a universidade afirmou que nenhum convênio foi firmado com a Polícia Militar para a realização de rondas no campus e reafirmou o compromisso de discutir um plano de segurança e vivência que será levado para aprovação do Conselho Universitário. A Unicamp informou também que vai fazer a poda da vegetação com mais frequência, vai melhorar a iluminação e deve incrementar a circulação do coletivo externo noturno no campus de Campinas e implementar o serviço em Limeira. Simplesmente só podar, colocar iluminação aqui, não sei se vai resolver muito a situação. Tem que tirar essas festas. Eu acho que é indiferente essas medidas. Não vai adiantar cortar a árvore ou melhorar a iluminação. Eu acho que a Unicamp tem que tomar um pouco mais de cuidados com festas que são realizadas aqui dentro. Se isso aconteceu numa festa, pode acontecer a qualquer momento aqui dentro, né? Então, quanto mais seguro ficar protegida, né, a universidade com a polícia, eu acho que é melhor. A justiça expediu na semana passada um mandado de reintegração de posse. A universidade afirmou estar aberta a diálogo e que vai esgotar todas as possibilidades de negociação para que a desocupação do prédio seja feita de forma pacífica. Mas os estudantes só devem sair depois que os pedidos forem aceitos. Com a greve dos bancários, que entrou hoje no 20º dia, muitas pessoas estão recorrendo às lotéricas para pagar as contas em dia. As filas mudaram de endereço e o movimento cresceu 20% em algumas casas de jogos de Campinas. O estabelecimento, que já foi frequentado apenas por quem costumava fazer apostas, hoje mais parece uma agência bancária. A maioria dos clientes que chegam por aqui traz nas mãos os boletos de contas para pagamento. Este cenário é visto desde o início do mês, quando os bancários entraram em greve. As filas parecem não diminuir e as atendentes têm que ser ágeis para dar conta do recado. A população tem que fazer malabarismo para manter as contas em dia, mas nem sempre dá tudo certo. Seu Josué, por exemplo, não conseguiu quitar um boleto. Além de ter que solicitar outro documento, teve que pagar um valor a mais. Tem que pagar R$ 13 de juro. Vai lá, se não pagar, você perde o que tem. Isaac também reclamou da situação. Mesmo com os boletos, o jovem não conseguiu pagar uma conta na casa lotérica, por causa do valor ser acima do permitido. Vou ter que ir até o caixa eletrônico, enfrentar a fila normal e tentar pagar, né? Senão vai ter que pagar multa ainda. Não vai ter que pagar a multa. Além de procurar uma lotérica para pagar as contas, muitas pessoas enfrentam outro problema por causa da greve dos bancos. Encontram os caixas eletrônicos sem dinheiro. Por causa da paralisação, muitas agências não repõem as cédulas e o cliente recebe o aviso no momento em que precisa fazer o saque. Foi exatamente isso que aconteceu com a Rita. A técnica em enfermagem não conseguiu sacar dinheiro para pagar as dívidas e o cartão do banco, que ela tem conta, não é aceito na lotérica. E agora eu vou procurar uma outra agência para ver se eu consigo. Dificulta tudo, porque eu acabei de sair de um trabalho agora, vou fazer tudo isso e à noite tenho que voltar para outro trabalho. Enquanto os clientes reclamam, o dono da lotérica está satisfeito. Para casa lotérica, quanto mais pessoas você tiver na sua casa lotérica, é melhor, porque você oferta algumas coisas, contém vários serviços, né? E às vezes a pessoa vem pagar um boleto, fazer uma conta, pode levar um jogo e levar um bilhete premiado também. Obrigada. Um estudo divulgado pela Secretaria de Aviação Civil apontou os serviços dos aeroportos do país que causam maior insatisfação nos passageiros. Custos com alimentação, estacionamento, a qualidade de acesso à internet e as instalações são serviços apontados pelos passageiros como insatisfatórios nos aeroportos do Brasil. As reclamações também dizem respeito à demora na devolução de bagagens, ao tempo de espera na fila da imigração e à oferta de bancos e caixas eletrônicos. O aeroporto de Viracopos, em Campinas, ficou em sétimo lugar no ranking dos melhores do país. Entre os serviços bem avaliados estão atendimento nos balcões de check-in, inspeções de segurança e detecção de metais. No próximo bloco, a preparação do Bragantino para enfrentar o Ceará pelo Brasileiro da Série B,
E também na edição de hoje você vai ver que a tarifa de celular no Brasil é a mais cara do mundo. Música.